Estamos usando satélites da Rússia e da França. Podemos ter um sinal fraco. Houston, responda. Prossiga, Vitor. Houston, vocês têm um problema. Um problema. Eu prometi à minha filha que voltaria para casa. Agora, eu não sei o que estão fazendo aí embaixo, mas temos um buraco para cavar. Vai, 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 vai. Temos que trabalhar.